Band, bom dia. São 5 horas, 4 minutos, gente. 5 e 4 horas de Brasília. Bom, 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 bom dia. Vamos começar então mais uma edição do Band Bom Dia nessa segundona gostosinha. Na sua rádio do seu jeito. Dá licença pra chegar. Por aqui, James D, Band FM. É só você sintonizar. Band Bom Dia, vai começar. Band Bom Dia. Começa às 5 da manhã, com muitas risadas, com homem vinheta, aquecimento corporal. Uou! Com muita energia, muito alto astral. Chega o Pidócio com suas latinhas. E o Zé Bétio relembrando os tempos da vovozinha. Alô, e o da Pena. Que perda é essa? Me ajuda aí, pô! Ele correia, homem, gente, sorriso do rádio. Com tantos personagens, eu me racho. Se estou no carro, no trem ou no busão, Band Bom Dia é maior curtição. Tadeu, com sua risada escancarada, chamou o netinho, mano, lá da quebrada. E aí, mano? Liga por Lorota, Corporation. Ele diz que tem ingresso pro show do Michael Jackson. E o cantor Daniel, com sua simpatia. 30 anos de carreira, sem demagogia. Paulette, rima com chiclete, mobilete, que curte a Gretchen. Mas o que ela gosta de fazer é uma bolinha de sabão. Silvio Santos é demais. Quanto ele vai ganhar, Lombardi? Olha, de alegre, fomos do Real. Tem o pai, o locutor de rodeio, que quando está narrando, sempre tem uma briga lá no meio. Parou, DJ! Chega o Clodovil, muito inteligente, com sua lista de chamadas só pra assustar a gente. É alegria todo dia, se liga que só tá começando e o Brasil inteiro está sintonizando. Opa, não posso me esquecer do Rafinha, esse moleque, com ele não tem caô, não, Rafinha. Tio, eu quero fazer cocô. Bom dia, está no ar. Bom dia, está no ar. Molequinho! Só chega, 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 chega. Às 5 horas e 6 minutos, gente, 5 horas e 6 minutos. Ah, preguicinha, né? Segunda-feira, oh, meu Deus do céu. Fim de semana passou, passou que a gente nem viu, né? Mas estamos aqui de novo, pra começar tudo de novo. Hoje tá diferente. Hoje tem jogo do Brasil, gente. Tem jogo do Brasil! Daqui a pouco, hein? Daqui a pouco! É 2, é 3, é 4. É 1, é 2, é 3, é 4. É 1, 2, 3, 4. É 1, 2, 3, 4. Ai, show preguiça! O momento que o Homem Venta adentra o estúdio da Band FM e nos próximos 20 minutos passará a arrumar esta cama de gato que é o lado dos estagiários aqui no estúdio da Band FM. Vamos, enquanto isso, mandar um show preguiça bem gostoso. 11-37-43-13-13. Você solte o grito da garganta, hein? Fala o teu nome e grita... Show preguiça! Bom dia, Tadeu. Bom dia, minha vinheta. Bom dia, Pedonço. Uma ótima semana pra todos nós. Uhum. E bora trabalhar. Bora. Show preguiça. Aí, linda. Show preguiça. Um beijo pra você. Tudo de bom, tudo de bom, tudo de bom. Não deixa a preguiça te pegar, não. Manda ela embora, manda ela embora. Show preguiça. Beijo. Beijo, meu querido Tadeu, meu Vieta, oh! Meu Tonto. Oi. Segundo, tô me trocando pra ir trabalhar. Beijo, lindos. Show preguiça. Oi. Essa primeira pessoa foi uma outra pessoa, foi você. Eu também achei que era uma criança. Imitando voz de criança. A primeira, né? Show preguiça! Beijo! Beijo, meu querido Tadeu! É um personagem que você tem, moça? Acho que é uma personagem. Opa, né? baixou o espírito do Cosme Damião. Um beijo pra você, tudo de bom, tudo de bom, tudo de bom, tudo de bom! Bom dia, Tadeu, Pidonce, Homem Venta! Bom dia! Show preguiça! O cara ainda fez o BTV no final, cara. Show preguiça, um abraço pra você, meu querido, tudo de bom! Bom dia, Tadeu, bom dia, Pidonce, bom dia, Emerson França. Uou!
Show preguiça, o segunda-feira danada, velho. O que é isso? Show preguiça. Você vê que a preguiça ainda tá encarcada. Você, né? Viu ele veio tá falou meio. Mas vale o esforço, né? Valeu, não, porque ele se esforçou. Exatamente, exatamente. Ele se esforçou. Se esforçou pra mandar a preguiça embora, para mandar a preguiça para o quinto dos infernos. Para a pipoia. Bom dia, meus amores. Bom dia. Bom dia. Show preguiça. André de Pernambuco. Um beijo, Tadeuzinho, Vinheta. Meu amor. Simbora, né? Mais uma semana começando. Simbora. Beijo, eu amo você. Um beijo, linda. Você viu Pernambuco? Pernambuco, o sotaque gostoso. Um beijo, velho. Linda. Dá vontade de transar na dá hora. Dá vontade de fazer amor agora. Não rasgar dá. A roupa, beijar não o corpo dá. Inteiro. É fala árabe. Oi. Bom dia. Preguiça. Aí. Vai, Brasil! Vai, Brasil! É hoje, hein? É hoje, é. Hoje tem, hein? Ai. Hoje tem Brasil. Tá? Hoje tem. Muito bom dia, homem vinheta oficialmente agora. Agora sim, oficialmente. Eu vou falando com você e vou desenrolando o cabo aqui do vídeo. Ele ainda está... Eu não estava exagerando. Não. Leva um certo tempo pra arrumar essa bagunça. Incomoda, então eu vou incomoda. Fazer. Bom dia. Ninguém gosta de trabalhar num local bagunçado, né? Bom dia. Eu te entendo. Bom dia, tudo bem aqui, com você, ó, tá vinhetão? Vendo? Aqui eu estico, aqui, ó. Como é que você tá, hein? Ah, eu tô bem. Graças a Deus, cara. Aqui, ó. Trabalho tá. Ele realmente tá. Estiquei agora desenrolando eu ligo aqui, ó. Cada. Olha lá. Você mexeu, tocou o telefone, ó. Mexeu, tocou. Viu? Tá tocando aqui, só um minutinho. Atende aí pra mim, Tadeu. Vou atender. Tá tocando aí, eu não tá consigo tocando. Atender. Atende aí, Tadeu. Pera aí. Tô ocupado. Oi. Alô? Alô? Quem é que tá falando? É o Tadeu Corrêa. É o amante profissional. Não, não sou amante profissional. Não sou amante, muito menos profissional. Ai, ai, essa música do Vinheta. Moreno alto, bonito e sensual. Ah, gostoso. Isso. Ai. Como é que foi fim de semana? Como você ergue minha moral? Eu preciso fazer isso. Você ergue minha moral, sempre. Na verdade, você... Nossa. O meu adoçante tava acabando e eu trouxe, ó. Atenção, fica o registro. Aqui deve ter o quê? Umas... 20 gotas, eu mas ia ele trazer trouxe... o cheio, mas eu trouxe, não. Roubaram, pô. Não traz o cheio mais. Ah, meu, traz quando estiver acabando, porque ladrõezinhos existem nessa emissora aqui. Você perguntou do meu final de semana, né? Uhum. Final de semana tranquilo, fiquei em casa de novo. Eu tô bem caseiro esses dias, viu, cara? Bonitinho. Tô bem caseiro. Que bonitinho. Fiquei sábado em casa, tranquilão. Ontem eu tirei pra dar uma ajeitadinha na minha varanda, né? Tirei as coisas do lugar, limpei, joguei uma água com um pouquinho de cloro. Ai, que coisa maravilhosa. Dei uma limpada. Bonito, hein? É, passei pano onde tinha uma poeirinha, né, sim, cara? Sim, sim, sim. Acordei nesse pique. Você acordou nessa pegadinha aí ontem, de lavar calçada. Foi. Acordei assim ontem. Mas acordei era umas 11 horas, né? Então meu não acordei, Deus do céu! Acordei tarde. Pô, 11 horas ontem eu tava no pique aqui no ar. Tava abrindo a Super 6. Ah, você já tava no ar? Opa! Ai, caramba. Tava na pegada aqui ontem, tarde. Que é isso. Bom dia, pessoal. Bom dia, Pidôncio. Pidôncio da Silva. Bom dia, lindo. Tudo bem? Eu tô bom. Tá bom? Não parece. É que eu tava... Só um minutinho, Pidôncio. Moreno alto, bonito e sensual. Talvez eu seja a solução dos seus problemas. Carinhoso, tô falando, gente. Nível social. Tô falando. Pode falar, lindo, desculpa. Final de semana a gente tá ajeitando tudo lá na vila, né? Uhum. A gente tá meio perdido, viu, Jadeu? Perdido a organização como? Tá perdida. Por lá. Que, Pidôncio? A gente não sabe se a gente deixa tudo pro jogo, se a gente ajeita pro Natal. Pro Ano Novo. Pro Ano Novo, a gente tá meio perdido, tá meio embaralhado. Tá todo mundo meio perdido, né, Pidôncio? Meio perdido. Embolou. Embolou o meio de campo. Embolou. Meio de campo. Papai Noel completamente largado as traças, né? Não, o Papai Noel tá perdido. Ninguém não lembra dele. Ninguém, né? Lembra, ninguém sabe o que faz. Que doideira isso. Pessoal, ao invés de comprar panetone, tá comprando linguiça. Sim, torresmo, pipoca, cerveja. Cerveja. Então tá difícil. Tá complicado. Lá na vila também a gente tá com esse problema aí. Então a gente não sabe se a gente põe bandeirinha do Brasil ou se a gente já pendura já os chapéuzinhos do Papai Noel. A gente não sabe. Exato. O Gabriel, nosso estagiário, disse que foi esse final de semana na 25 de março. E ele é exatamente do meme, cara. Diz que ele entrou na lojinha e tava lá. Bandeira do Brasil misturado com Halloween, misturado com Natal, misturado... Tudo misturado lá tá na loja. Tá misturado, é verdade. Tá tudo misturado, viu, Pidôncio? É verdade, porque lá nesse lugar aí da ladeira, pessoal que não conhece, onde é bem popular, onde vende bastante coisa de fantasia, essas Sim, coisas. É bem legal. Então, né? É por época, né? É por época. Chegou aquele Halloween, eles... Halloween?
Eles põem coisas de monstro, de, isso, né, de negócio da abóbora, da bruxa, lá, né? Essas coisas. É. Aí pronto, aí já vai entrando o Natal. Aí já transforma tudo, põe tudo de Natal. Sim, Papai sim. Noel, põe as coisinhas bonitinhas de enfeite. Já vem o Carnaval. Já vem o Carnaval. Já transformou, aí já é, fantasia de Carnaval. Só que agora embolou tudo. Agora embolou. Ninguém sabe o que faz. Eu esqueci do panetone, eu lembrei ontem, na hora de tomar café. Falei, cara, podia comprar um panetone. Panetone, um chocotonezinho. Delícia, hein, Jadeu? Delícia demais, Pidoncio. Inclusive, gente, foi bom você falar, Jadeu. Importante isso, você comentar nisso. Bom dia, já falei bom dia. Bom dia, falou. Não sei se você deu bom dia pro ouvinte, né? Ah, não. Não sei. Não brinca. Ouvinte da Band FM. Não brinca. Fala o teu nome e fala assim, bom dia, Pidoncio. Que ele vai ter que responder não, agora. Lógico, pelo amor de Deus. 11-37-43-1313. Ouvinte é mais importante que vocês dois. Mas é mesmo. Mas pior que é. Pior que é, então cara. Fala o teu nome, fala bom dia, Pidoncio. Ah, não, agora faz questão. Aqui. Agora faz questão. 11-37-43-1313. Agora aguenta, hein? Agora... Bom dia, Pidoncio. Bom dia. É o Márcio da Brasilândia. Ô, Márcio. Mais conhecido como Neymárcio, hein? Neymar. Bom dia, tá, meu querido. Bom dia. Edith da Zona Sul. Oi, Edith. Bom dia, Pedôncio, né? Bom Por dia. Por favor, né, meu lindo? Ô, meu amor. Bom dia. Por favor, bom dia, mandou bom dia. Olha, o WhatsApp ficou uma loucura agora. Agora pra eu arrumar aqui, agora ferrou, pera aí. Vamos dando bom dia. Vamos lá. Bom dia, Pidoncio. Bom dia. Jurupinga, beleza? Tudo Opa, bem? Graças a Deus. Vai. Tamo junto. Mais um mandou bom dia aqui, vamos ouvir, vamos lá. O povo tá com você, Pidoncio. Bom dia, Pidoncio. Muito bem. É, não tá muito com a gente não, esse aí tá meio esquisito, hein? Tá bom dia. Tá meio esquisito esse áudio aí. Bom dia. Bom dia, Pidoncio. Bom dia. Aqui é o Clóvis Maron de Fátima do Sul, aqui no MS. Bom dia. Mandou bom dia aqui, bom dia, um abraço pra você. Bom, o Brasil tá com você, Pidoncio. Obrigado. Tá com... Tá meio esquisito, hein? Bom dia, Pidoncio. Bom dia. Vamos, corno. Vamos. Tá. Enfim, todo mundo aqui. Vamos, só mais um, só para não... Vamos lá, peraí. Bom dia, Pidoncio. Michel de Jundiaí. Bom dia. Bom, Michel, um abraço para você. Eu quero encerrar com uma mulher. Uma mulher, atenção, mulher, Pidoncio, hein, gente. Vai, só para complicar. Tem um careca bigodudo. Tem um careca, lá, tem um cara... Tem um casal que não parece ser... Ó, tem um ali que é vesgo. Tem um que é vesgo. Ó lá, aquele ali. Não tô vendo foto de mulher, hein. Mais um careca. Tem um Bart Simpson, acabou Bart de mandar Simpson, aqui, Bart Simpson, lá tem. O Bart Simpson acabou de mandar. Ó lá, tem um chapeuzinho de couro. Isso. Será que é mulher? Olha lá, ó. Não, isso não é mulher. Não é mulher, tem teta, mas não é mulher, cara. Você viu? Bom dia, Pidoncio. Bom dia. Tatuí. Um beijinho bem gostoso pra você. Oi, Aline. Olha. Um beijinho bem gostoso. Obrigado, beijo. Morena, um beijo pra tá você. Tá vendo, Pidoncio, como obrigado o pessoal gosta de você. Então, pronto. Tem que dar bom dia. Não, o que eu tava falando é o seguinte. Foi bom você tocar no assunto que, gente, atenção, ouvintes. Todos esses aí que me deram bom dia, as centenas estão chegando ali no Zaque. Gente, vocês deram bom dia, isso é legal. Jadeu fez esse pedido, vocês vieram junto na hora. Agora tem uma coisinha que vocês estão devagar com a gente, isso é triste, viu? O que é, Pedro? Peraí, não. Como assim, Pera triste? Aí, o ouvinte não, tá devendo alguma coisa pra gente? Não é que tá devendo, Jadeu, mas nos últimos anos, olha, a gente tem ficado na mão. Por quê? A audiência não é que a gente é primeiro lugar. Não pode ser o audiência. Band Bom Dia o que é primeiro que é? Lugar no Ibope. A gente não tem ganhado um panetone dos ouvintes. Posso falar? Ah, agora... Nesse ponto, aí você tocou na ferida. Agora você falou... Aí pode passar álcool em gel na mão, você tocou na ferida. Tocou na ferida. A gente não ganha um panetone do ouvinte, um chocotone. Verdade, hein? Verdade. Aquele trufado. Você já pensou que legal, gente? A gente vai ali na recepção e fala, olha, meninos, tem presentes aqui pra vocês. Sim. Aí a gente vai lá... Tem uma caixinha com um bilhetinho, olha pra vocês, obrigado pelo ano que vocês passaram com a gente. Então... Pensou a gente chegar lá na recepção da Rua Carlos Cirilo Júnior, 92, Morumbi, São Paulo? Isso. Né? E aí a gente encontra um panetone, um chocotone trufado de avelã. Isso! Né? Hein, Pidoncio? Isso! Com o nosso nome lá, Tadeu, Pidoncio e Homem Vinheta. Isso! É isso que a gente tá pensando! Será que vocês não separaram? Não tem aqueles caras que fazem aquele comercial? Por um real por dia você consegue... Gente, é economizar pra comprar panetoninho pra nós. É isso, gente. Pensa, tá? Pensa nisso. Tá? Pensa, eu espero que tenha tocado no coração de vocês. Tá?
Fica aí o apelo. Tá aí, gente, o apelo do Pidoncio, um panetone. São 5 horas e 18 minutos agora, é só, gente, procurar no Google, é Grupo Bandeirantes Artesão, tem endereço lá, gente. Tá lá, é Carlos Cirilo Júnior 92, Morumbi, o CEP eu não lembro. Não tem desculpa. Não tem desculpa, mas enfim, quem mora em São Paulo aí já tem o endereço, já joga aí e vem entregar o seu panetone, gente, seu chocotone. Não custa nada, né? Não custa nada. Olha que legal, eu pegar lá, tá escrito assim, homem vinheta, abrir meu panetone, no meio tem um recheio, tem um celular, um meu iPhone. Meu Deus, hein, um iPhone 14 Olha que Pro bobagem. Max. Olha que bobagem. Hein? Olha, o pessoal tá falando que o panetone tá mais caro que o quilo de carne. Putz. Aí, ó, qual marca vocês preferem? Acabou de mandar aqui. Ah, eu... Ah, o que tocar no teu coração, de preferência mais cara, né? Que tocar no coração. Que tocar no coração, dando preferência pra mais cara, né? É, o que tocar, viu? Não tem essa coisa, a gente não exige, não. Ó, o ouvinte falou, vocês merecem. Pô, obrigado, linda, um beijo pra você. Pidoncio, nem os porteiros estão ganhando, a crise tá feia. Caramba, meu. Gente, não fala assim, não fala assim. Se cada um ajudar o outro, né? Todo mundo sai ganhando, né, Pidoncio? Todo mundo sai ganhando. Exatamente. Então, e outra, não, pô, não, tô sem dinheiro pra comprar panetone. Gente, não tem problema, dá outro presente. Sim, não tem. Camiseta. Aproveitar a época do ano, uma camisa oficial do Brasil. Não é? Hein? Me dá uma camisa do Brasil. Ah, não, mas acabou a Copa. Então dá do time de cada um. Dá uma do São Paulo oficial pra mim. Eu quero a do Verdão. Uma do Palmeiras pro Pidoncio. Ah, eu quero a do Verdão, meu. Né? Nossa, então, a gente já tá saindo. São 5 horas e 20 minutos, gente. Vou trazer um personagem que apareceu na primeira vez no Quem Mama Não Esquece. Foi. E a galera não esquece dele até agora. É. Então a gente vai trazer ele, não sei se tem nome, eu esqueci o nome que a gente deu na história. Então, Eu acho que era Palhaço Paçoca, velho. Não era Paçoca? Foi Paçoca, e né? Eu acho que era Paçoca, não lembro. Mas ele ficou muito conhecido por conta do bordão dele. É, do bri-bri-bri, bro-bro-bro. Bri-bri-bri, bro-bro-bro. Deram os ouvintes na sexta-feira falar Palhaço Mastiga. Exatamente. Bom, enfim, bri-bri-bri, bro-bro-bro, né? Bri-bri-bri, bro-bro-bro, eu tenho a honra de trazer o Palhaço da Alegria aqui no de bom dia! Será que ele é pitinho de fazer coisa? Fica engraçado. Eu imaginei isso. Fica engraçado. O bri-bri-bri pra chegou! Alô, criançada! Eu estou chegando pra fazer alegria! Bri-bri-bri, bro-bro-bro! Olá, criançada! Olá, queridos adultos! Yes. Obrigado pelo carinho! Bri-bri-bri, bro-bro-bro! Respeitável público! Hoje, o bri-bri-bri, bro-bro-bro, vai fazer charadinhas! Obrigado pelo carinho. Bri, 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 bro, bro, bro. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Olha, pra mim uma honra receber aqui um agente da alegria. Agente da alegria. Você que tá fazendo já a alegria do ouvinte há muito tempo, porque ninguém esqueceu você. Muito obrigado. Quem te manda um abraço foi o Mário. Que Mário? O que te pegou atrás do armário. E bri, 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 bro, bro, bro. Bri, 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 bro, bro, bro. Respeitável público. Obrigado. Por gentileza, mande um recado pro ouvinte da Band FM que adorou a sua participação no Quem Mama Não Esquece e que pediu a sua volta aqui. Alô, ouvintes da Band! Obrigado pelo carinho! O palhaço bri-bri-bri-bro-bro-bro vai fazer a sua alegria! Conta pra gente um pouquinho da sua história, bri-bri-bri-bro-bro-bro. É claro! Por gentileza. O palhaço bri-bri-bri-bro-bro-bro veio de uma família muito humilde e hoje faz a alegria do circo brasileiro! Bri-bri-bri-bro-bro-bro, você tem família? Você mora sozinho? Como é que é a tua vida, bri-bri-bri-bro-bro? Claro! Eu tenho família! Eu tenho família. O meu pai e minha mãe são trapezistas. Que legal, cara. É a família toda do circo, então, sim, é isso? Sim, claro. O meu pai era muito bom no trapézio. Foi segurar a minha mãe, escapou, ela morreu.
bri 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 bro bro bro. Bri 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 bro bro bro. Quem tiver pergunta pra fazer pro palhaço? E a pergunta é: atenção, meu amigo, o que é um pontinho amarelo em cima do prédio? E... o que é um pontinho amarelo em cima do prédio? O ouvinte pode participar dando opinião do que ele acha que é? É claro! E bri, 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 bro, bro, bro! Onde vai parar isso? Onde vai parar isso aqui? É, manda aqui então, gente. 11-37-43-13-13. Como é que é a pergunta? Como é que é a charadinha, o palhaço? O que é um pontinho amarelo em cima do prédio? E... o que é um pontinho amarelo em cima do prédio? Você vai responder aqui. Vamos ver se o ouvinte sabe. Bom dia, Tadeu Pidoncio. Bom dia, pipipri, pro, pro, pro. Ele tá super animado, hein? Acho que você cheirou logo cedo, hein? Pipipri, pro, pro, pro. Um abraço aí, Edivaldo, Zona Norte. Super animado! Super animado! Tá bem pra baixo! Tá bem pra baixo ele, o pipipri, pro, pro, pro. Alô, criançada! Por que os adultos são assim, não conseguem entrar no clima, hein? Bri, bri, bri. Ah, os adultos são sem graças, não é? E bri, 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 bro, bro, bro. Ô, bom dia, palhaço, bri, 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 bro, bro, bro. Aqui é o Boca da Marinette. O pontinho amarelo em cima do prédio é a biruta, biruta! Errou! Errou! Um pontinho amarelo em cima do prédio é um milho suicida! Que legal! E o quê? E o quê? E o quê? E bri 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 bro bro bro! Pelo amor de Deus! Olha, honestamente, eu não sei, viu, cara? Eu não sei, mas eu me divirto. Eu me divirto. Bri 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 bro bro bro! É claro! E... Como é que tá sendo o seu fim de ano, hein, Bri-Bri-Bri? Ah, estamos ganhando pouco dinheiro, até porque é tudo confuso, não é? Eu fico em porta de lojas, eu fico no farol distribuindo sabe o quê? O quê? Panfletos! E Bri-Bri-Bri, bro-bro-bro! Você tem alguém pra te descabelar, ô Bri-Bri-Bri? Verdade! Você tem alguém pra te descabelar? Ultimamente, o que as pessoas andam fazendo? Ha! Que legal! Descabelando palhaço! E bri-bri-bri, bro-bro-bro! E acaba de entrar agora aqui, no nosso circo, a Mulher Barbada! Não, Gabriel! Ah, tá! E bri-bri-bri, bro-bro-bro! É o nosso estagiário! Esse palhaço tem a voz do pica-pau. Ah, pelo amor de Deus. Bri, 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 manda pra fechar aqui mais uma charadinha. Vamos ver se o ouvinte acerta. Vamos lá. Respeitável público. Eu prefiro, a partir de agora, fazer um número cicense aqui, olha ao aí. Vivo pela primeira vez no rádio. Atenção! Nem ferrando. Atenção, gente, o número cicense, atenção, com o nosso palhaço. Bri, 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 bro, bro, bro. Eu vou! Você vai, atenção. Subir em cima dessa mesa, atenção. Eu ficarei de pé. E atenção, e... vou dar um mortal e cair de pé no chão. Ok? Ok, ok. Atenção! Respeitável público! E bri, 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 bro, bro, bro! Lá vai eu! Em um simples salto, vou agora dar o meu mortal. Atenção! Que rufe os tambores! Vamos contar juntos! 3, 2, 1 e... ainda não! Eu fiz uma gracinha! E bri, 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 bro, bro, bro! Vai tomar banho! Agora sim que rufe os tambores! Atenção! Rufe os tambores, eu vou pular! 1, 2, 3 e pular!
A gente precisa ver o que aconteceu com ele lá. Aquele... Vê lá, cara. Ele caiu no buraco que abriu aqui na construção, gente. Pelo amor de Deus. Vai lá ver lá, o Gabriel. Vê pra nós. Vê pra gente lá, Gabriel. Vê o que aconteceu com Mal ele. Mal surgiu o personagem, já perdemos. Morreu. Será? Vê lá. Estão falando que vocês usam tocha. Todo mundo falando isso aqui. 5h28, gente. 5h28. Bom dia. Pênalti. Ele tem a voz da foca do Madagascar. Nossa. Ah, pelo amor de Deus, velho. Ai, ai. Eu gosto da minha sogra. E? Deixa falar quem quiser. Ai. É minha segunda mãe. É mãe de minha mulher. Como é que é? Como é que é o nome do ex-técnico do Corinthians mesmo? Vitor Pereira, né? É isso? Tá sabendo da história do Vitor Pereira? Meu? Não aconteceu. Ele tava saindo do Corinthians, e aí... A desculpa que ele deu pra sair do Corinthians foi, vou cuidar da minha sogra. Minha sogra tá ruim, tá mal, vou cuidar da minha sogra. Acho que a partir daí já dava pra se desconfiar que tinha alguma coisa no ar, né? Caraca, velho. E aí acontece o quê? Essa semana aí, surgiu a informação de que ele está fechando com o Flamengo, cara. Meu Deus. O que tem de corintiano chateado com o português... Aí não, aí perde a moral, hein, cara. É brincadeira, hein? Aí ficou chato, hein? Aí ficou chato. Os caras já falam, não, a partir do momento que ele falou, vou sair daqui pra cuidar da minha sogra, tem mentira aí. Tem mentira aí, né? Só se em Portugal sogra é outra coisa, né? Exatamente. Não é possível, gente. Chateado não, Tadeu, eu tô puto. Um abraço pra você aí, meu querido... Guido. Obrigado, Guido. Um abraço pra você, viu? É o Paulo Guido. Olha, nunca cozinhei na vida, mas vou fazer um panetone recheado com arroz e feijão e um ovo frito por dentro, assim, pra vocês. O porteiro... Ai, que delícia. Alexandre do Tatuapé. Deve ser uma delícia, né? Deve ser uma delícia. Você corta o panetone e tem... Como é que é o panetone? É um panetone recheado com arroz e feijão e ovo frito. Nossa, panetone salgado? Panetone salgado. E a casca é o quê? É salgada, então. Deve ser. Deve fazer com massa de pastel, né? Meu Deus que do céu. Ai, ai, gente. Será que ele não cuidou já? Sete pau, não, que é isso, jamais. Emerson de São Miguel Paulista tá com a gente aqui. Minha sogra disse que queria que eu fosse igual o Vitor Pereira. Eu falei, eu já minto falando que gosto de você. Mas o pessoal também, malda. Ô, Tadeu, o Rogério Ceni podia cuidar da sogra dele também. Olha só, o pessoal também já começa, hein? Galera, já começa, tudo né? Tudo filho da mãe, né, Jadeu? É tudo filho da mãe, Pinóstio. 5h31 agora, gente. Ô, Jadeu, hoje tem jogo, é? Hoje tem jogo do Brasil. E aí, Pinóstio, qual é o seu placar aí, o seu palpite pro jogo do Brasil? Não vou jogar, não. O palpite. Palpite, que né? O que você acha que vai... Quanto que você acha que vai ser o jogo do Brasil? Como assim? Mas joga com quem? Joga com a Suíça. Suíça. Mas é... Quanto que é o jogo? Como quando é o jogo? É hoje? Hoje. Que horas que é? 1h, cara. Aliás, a Band vai transmitir? A Band transmite. Tá. A Band transmite essa partida aí. E tem um pré-jogo também. Neymar, né? Vai jogar? Neymar não joga. Ele machucou, cara. Eu acho que volta, se Deus quiser, só volta nas oitavas de final. O Brasil vai estar lá. Aí ele volta. Aí ele volta. Ah, então sem o Neymar hoje, deixa eu ver. Tem mais alguém machucado? Tem o Danilo também, da Danilo lateral também. Direita também. Então tá, com o Danilo machucado, o Neymar... É. Aí era 2 menos 2, 7. Faz as contas aí. Sério, porque o Neymar ia fazer 4 menos 2, quase é 8. Aí deu o Danilo, né? Danilo ia dar um passe pro Neymar, já não vai estar o Danilo, então não vai ter o passe. O Neymar não vai estar lá fazer o gol, menos 8. Aqui. 8 menos 4, 20, 22. Sim. 3 azul, tá, vai estar. Então, eu ouvi agora que talvez o Daniel Alves jogue no lugar do Neymar. Eu acho que estão dizendo que o Tite vai com o Militão, que é zagueiro, mas também joga pela lateral, né? Diz que iam colocar o Daniel pra honrar o... só pra falar... pra falar, ó, tá vendo? Convoquei e usei. Convoquei. Não, por enquanto acho que ele não começa jogando, né? Isso, é capaz de colocar o cara marca gol, velho. Às vezes então... é quando... Então... O futebol tem mas, isso, mas, ó, anota o que eu tô te falando, ó. O futebol tem isso. Ele vai entrar com o Militão na lateral direita. Militão. É de Militão do Real Madrid. Vai entrar. E aí... No segundo tempo, uns 30 do segundo, tá. Ele vai trocar e vai colocar o Daniel Alves. Tá. E aí o Daniel Alves entra, vai fazer um... Ou vai dar um passe pra gol, ou vai fazer um gol. Esse é o meu palpite.
Então, eu acho que depois de tudo isso que eu analisei, né, tirando o Neymar, que fez dodó e tal, sim, outro, sim. Aí eu analisei, que eu faço uma análise, não adianta eu chegar aqui e dar um palpite bobo. Eu vou chegar aqui e já falar o resultado, é bobagem. Você tem que saber o que fala, né, Jadeu? Exatamente. Então, depois de tudo que eu analisei aí a respeito disso, que é as próprias probabilidades... Que iam ter, se o Neymar tivesse campo. Sim, sim. Então eu cheguei a uma conclusão. Qual é a conclusão? Não sei que placar, de verdade. Não... Pô, obrigado. Esse foi o comentário de Pitão do Pitão da Silva. 5 minutos. 5h34. 5 minutos enrolando e não tem a... Pelo amor de Deus. Ó, vou ligar aqui pro glorioso Lorota da Lorota. Liga. Sujou. Vou te falar. Meu vizinho jogou uma semente no seu quintal. Aliás, gente, tem o bolão da Band FM. Tem um bolão, No nosso Instagram, @BandFM, vale uma air fryer, tá? Acertou o placar, entra no sorteio. O ouvinte vai lá no Instagram. Comenta lá qual é o placar que você acha que vai ser hoje. Legal, cara. Ainda tá valendo, dá palpite, tá? Vai lá, gente. Boa sorte, viu? Boa sorte. Lorotas Corporation Entertainment. E aí? Quem é? E aí, Loratão, é o Tadeu da Band FM, cara. Tadeu. E aí, Loratão? Lorota, malandro, como é que você tá, meu parceiro? Tô bem, e você, como é que você tá, Lorota? Eu tô bem, mas se melhorar, melhora. Se melhorar, fica melhor ainda, né, cara? Pô, que legal você ter ligado, porque, meu, eu tô quase sem voz, eu que fiz o show lá, a organização toda foi minha, tudo... Do Gustavo Lima lá no Allianz. Então, showzão, né, cara? Não, é tudo meu. Peraí. Tudo esquema meu, é. Toda aquela estrutura. Tudo. Tem a marca Lorotas Corporation Entertainment. Tem o carimbo. Nem ferrando, cara. Tem o carimbo do Lorotas. Só pra você ter uma ideia, Tadeu, aquela estrutura toda de palco, de iluminação, de tudo, aquela estrutura é minha. Aqueles ferros, aquela tudo, sabe aquela... Caraca! Tudo eu que monto. Equipamento de som é com você também? Tudo meu, eu alugo pra festa de aniversário. Você vai fazer uma festinha de aniversário em casa, aquele som eu alugo, mano. De festa de aniversário pra mega show. É com você mesmo, né? Eu guardo tudo num quartinho que tem no fundo de casa. Ô, mãe! Os meninos do caminhão vão chegar! A galera vai descarregar lá daqui a pouco, mano. Ah, pelo amor de Deus! Tô fazendo agora, tô ganhando muita grana também, Tadeu, com chá revelação. Chá revelação também? Chá revelação. O pessoal aluga, né? Estrutura de som. Sim. Palco, tudo aquilo. E aí pra fazer o... Qual é o sexo do bebê? Interessante. Virou moda isso, né, Lorota, hoje em dia? Virou moda. Que é algo maravilhoso. E a gente faz de uma forma diferente, né? Qual foi a forma mais diferente que você já viu da pessoa utilizar pra descobrir os... Pra revelar o sexo da criança? Então, a última agora foi bem legal, entendeu? Porque o marido, paraquedista. Paraquedista? Caraca, esporte dele, campeão e tal. Sim. Aí, falei, pô, vou inovar. Nem ele, nem ela sabia qual seria o presente que nós daríamos pra gente. O que que eu combinei? Contratei 2 paraquedistas, né? E aí ele falou, pô, mas quanto é o cachê? Eu falei, o cachê é... R$500. Tá bom! Então, o cara não aceitou, né, Tadeu? Ah, não? Não aceitou o paraquedista. Ele tava cobrando 3 mil cachê, né? Meu Deus! Aí eu falei, e agora, o que que eu faço? Falei, bom, meu. Fui lá na fila. Tinha 2 caras no Barzelito. Uhum. Falei, meu, quer ganhar 500 conto? Os caras, eu quero. Falei, meu, é o seguinte. Vou levar vocês pra dar um rolê de avião. Beleza? Aí, o que que eu fiz? Vesti um todo de rosa e um todo de azul. Perfeito. Paraquedas rosa e um azul também. A roupa dos caras, o macacão, tudo lá. Falei, meu, lá. Seguinte. Aí, desculpa, eu tô sem voz por causa do show do Gustavo Lima. Mas não é porque eu tava gritando, Gustavo, eu dando ordem pra galera. Eu imagino, não é fácil cuidar de uma equipe tão grande, não, né? Não. Aí, Tadeu, vamos lá. O casal tava na festa, o que que eu fiz? Esperto, eu fui no telhado sem ninguém ver, telhado da casa lá, do sítio que eles alugaram. Fui no telhado e pintei o telhado de azul. Pra quê? Pros paraquedistas ver lá de cima onde eles tinham que pousar. Perfeito. Entendeu? Perfeito. Entendi. Isso é chá de revelação com Lorotas Corporation Entertainment, hein, gente? Aí o que que aconteceu? O cara paraquedista, o noivo, ele ia ficar maluco, malandro. Aí a ideia qual que era? Eu falei pros caras, malandro,
Vocês já saltaram de paraquedas? Os caras, meu, você tá louco? Nunca. Eu falei, irmão, seguinte, tá vendo essa cordinha? Eu vou empurrar você, conta até 10 e puxa. Beleza? Só que vocês têm que mexer na cordinha até pousar lá naquele pontinho azul, ó. Os caras demorou. Só que o de rosa se livrou porque era menino. Olha! Você entendeu ou não? Entendi, entendi. Aí eu, o de azul que ia... O de azul que ia pular, entendeu? Aí eu falei, vou estar vou lá embaixo, com o radinho. Na hora que eu falar, pula, você pula, malandro. Tadeu, e os noivos, tudo tá. Aí o avião começou a rodar. Tá. Falei, galera, no microfone, seguinte, olhem todos pra cima, a surpresa vem de cima, tal. Malandro, Tadeu. O cara pulou, eu dei o toque, noque-toque. Aí, pula, meu, o cara pulou, Tadeu. Aí que deu ruim, né, malandro? Por que deu ruim, Lorota? Tadeu, você acredita, a festa, só pra você ter uma ideia, foi em São Paulo, tá? Foi em São Paulo. Os caras foram resgatar esse cara em Itu. Malandro! Malandro, os caras chegaram na praça de Itu, acharam que era uma arara azul, pendurada na árvore, o cara estava enroscado lá. Mas descobriram que era criança, a criança era um menino. Deu ruim, oi? Então descobriram que a criança era um menino. Não, aí, Tadeu, aí eu tinha, pô, deu o plano B. O plano B, malandro, o plano B o que que era? Se, aí, o cara não conseguiu cair. Sim. Falei, vou fazer o plano B. A menina, a noiva, curtia moto, tá ligado? Curtia moto. Aí eu falei, pô, vou colocar o motoqueiro entrando de azul. Perfeito. Empinando. Parabéns, dando né, corte de giro. Empinando. Aí, Tadeu. Cara, deu ruim de novo. Mas por que, Lonata? Lá vem o cara, o motoqueiro, empinando. Malandro, ele parou perto na noiva, olhou bem no olho do pai e falou, meu, sabia que você não é o pai, sou eu. Tchau, Lonata, tchau. Caraca, velho. Tá aí. Aí é ruim, hein? Lorota Corporation Entertainment. Puta vida. Fazendo o seu chá revelação. 5h41. Sucesso! Canta esse prega rasgado só pra me vingar de alguém que eu amei. Quem? Eu tô toda ponta e eu não sabia, mas agora eu sei. Bom dia, meninos. Que Deus abençoe nosso dia. Vamos ser campeões hoje, hein? Bom dia. Mas não é hoje, não é a final. Caramba. Né? Acho que a Ana não entende muito bem Copa do Mundo. Ainda não é a final. Se Deus quiser, a gente Bom, vai ser. É. Mas não hoje. Vamos, né? Torcer, vamos torcer. Vamos torcer. Cuidado com sua cabeça, pois amanhã será sua. Ah, eu vim ainda falando aqui do palhaço Bri-Bri-Bri-Bro-Bro-Bro, que é parente do Bozo, porque ele acorda todo gozadinho, né? Engraçado. Não come a sua comida e dorme tranquilo no seu colchão. Cara, eu tenho meu palpite, hein? Campeão dessa Copa vai ser a Itália. Respeito. Na final contra o Paraguai. Galera tá sabendo legal, tá, hein? Tá. Galera tá inteirada aí na Copa do Mundo, hein? Ai, gente, a Itália empatou. Ai, não, mas... Ó, o outro. A Itália nem tá, filho. Ó, o outro, Não quero viver outra vez uma vida. Pelo amor de Deus, gente. 11-37-43-13-13. Quem fala com a gente bom aqui? Bom dia, Tadeu. Bom dia, Vieta. Bom fala, dia. Fala, seu tranqueiro. Oi. Fala, bom dia. Tadeu, manda um abraço aí pro agrupamento GPA que fez aniversário. A gente comemorou numa chácara aí muito legal. Que legal. Agradecer a todos aí, do primeiro ao último. E agradecer ao mano lá que fez o arroz carreteiro lá com a mão, pegando no... dando estrelinha, muito louco de cachaça. E o arroz tava gostoso demais, viu? Você tá doido. De nada de 120, hein? Que legal, hein? Um abraço. Um abraço. Eu espero que ele tenha lavado a mão, hein? Não é, Jadil? Um abraço pra você. Pelo amor de Deus. Tudo de bom, viu, gente? Bom dia, Tadeu. Bom dia, Vinheta. E aí, Pitonço? Bora acabar. Oi. Manda um alô aí pra toda a galera aí. Manda abraço aí pra toda a galera. Alô pra toda a galera, então. Um abraço pra toda a galera. Um abraço, gente. Tudo de bom, gente. Tudo de bom. Obrigado pela mensagem aqui, viu, meu velho? Ô, meu velho. 11-37-43-13-13. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Vinheta. Bom dia. Vamos torcer pelo Brasil hoje aí. Tomara que o Felipão coloque o Bebeto e o Romário no início. Pera aí, gente. Pera aí, pô. É, aí não sei se vai dar jogo, viu, gente? Não, é muita estrela.
Não, Pidonço. Deixa no banco, meu pai. Tá, se precisar, coloca. Nossa vida, velho. Deixa como alternativa, né, gente? É, ué. Deixa como alternativa, meu amigo. Olha, vocês estão fogo hoje, hein? Cadê o Vinheta? Oi. Oi. Bom dia. Pé de pano aqui. Pé de pano. Deixa eu falar uma coisa. O bri, morreu mesmo? Câmbia. Não, palhaço não morre, né, não, cara? Não, palhaço não morre. Ele é um ser mágico. É ser, né, mágico. Gente? É um ser mágico. A qualquer momento ele volta aqui, viu, gente? Ele volta. Vai voltar várias vezes. Vai voltar. O povo adora o bri-bri-bri-bro-bro. O povo gosta. Só precisa arrumar um nome diferente, que tá difícil falar bri-bri-bri. É, bri-bri-bri-bro-bro-bro é... Bri-bri-bri-bri-bri. A gente poderia deixar os ouvintes escolherem, né? Exatamente, exatamente. Qual vai ser o nome do palhaço? Fazer uma promoção. Qual o nome do palhaço, né, Jaril? Né, Pidoncio? O nome do palhaço. Pelo amor de Deus. 5 horas e 44 minutos, tô com saudade de um quadro nesse programa aqui. Qual que é, Jaril? Você pode falar. Que são os contos eróticos de Homem Vinheta. Eu queria que você... Ah, Tadeu, mas é segunda-feira ainda. Que se lasque. Eu quero que você seduza a nossa audiência, Homem Vinheta. Eu quero que você conte mais uma das suas aventuras. Eu quero que você... me enfeitice com a sua voz. É. Quantas e quantas vezes as coisas acontecem na nossa vida e são coisas que, de repente, você não estava esperando. Você sabe que podem ser as melhores, né? Um dia, você ali, sem fazer nada, e de repente algo pinta. Ah, pinta. Ou se pinta. Eu lembro, ainda adolescente, sabe aquela pegada de esportes? Eu lembro que eu morava na praia. Isso, morava sim. Gostava sim, principalmente no famoso horário de verão. Isso. Saía do trabalho, eu ia bater uma bolinha na praia. Reunia os amigos, e eu lembro que era um verão maravilhoso, final de tarde. Eu joguei bola com os amigos ali na areia, fazia aquele gol. Isso faz. Comemorava, rolava na areia. Terminando a partida de futebol, eu fui, como todas as vezes era normal, dar aquele tibum. Isso, o famoso tibum. Tirar areia do corpo. E na época, né, um garotão sarado. Gostava de pegar onda. Moreno, aquela cor dourada do sol. E eu lembro que, ao contrário dos meus amigos que morriam de vergonha, eu não, eu sempre fui um cara que sempre fui adepto da sunga. E eu lembro que por jogar bola, por surfar, eu tinha as pernas bem grossas. Isso. E eu mergulhei, fui com a água até a altura do peito. E estou saindo do mar e tinha uma garota pegando conchinhas. Ai, que bonito. Pegando conchinhas. E eu, oi, tudo bem? Boa tarde. Ela, boa tarde, tudo bem? Eu falei, você é daquela? Não, sou de São Paulo. Porque era época de férias e tal. Ai, chove de turista. Era uma morena. E ela tava queimadinha. Bronzeada. Com um biquíni branco. Gente, aquela cor, aquela morena do sol se destacava. Cabelos longos na altura do bumbum. Liso, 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 de preto, negro. Isso! Eu lembro que cada vez que ela agachava pra pegar uma conchinha, eu via a conchinha dela. Era linda. Era linda, era linda. E eu falei, bom, eu tô, eu posso te ajudar, até porque eu moro aqui, eu sei onde tem bastante conchas. Aí eu já... Ela falou, sério, mas aqui na areia não tem? Eu falei, eu conheço um lugar que tem muito mais conchinhas, é o paraíso das conchinhas. O paraíso das conchinhas. Ela falou, sério? Eu falei, além de catar mais conchinhas e as melhores e mais bonitas, você vai poder ver o desfile dos golfinhos. Aí eu peguei uma prancha que tava ali no barranco, que era do amigo meu, e levei ela pra uma ilha. Porque lá onde eu morava, no Balneário Gaivota, tinha uma ilha que era muito perto. Ela, ai, mas eu não sei nadar. Eu falei, bebê, você vai em cima da prancha, eu vou te empurrando. Aí eu fui empurrando. Chegamos na ilha, ela desceu, eu desci logo atrás.
e fui mostrar pra ela o paraíso das conchinhas. Amostra! Até porque atrás da ilha, aonde as ondas batiam, as conchinhas ficavam grudadas nas pedras. Uhum. E realmente tinham conchinhas maravilhosas. Cada conchinha que ela agachava pra pegar, eu dava uma erguida. Isso, Vinheta, continua. Estou quase chegando lá. O Fábio Souza mandou. Foi num certo momento que eu olhei pra ela, ela olhou pra mim e estávamos muito pertos, até porque... Uhum. É claro que a minha intenção era das melhores e ela não era boba, ela sabia que eu queria algo. Ela queria também. Eu peguei no braço dela e puxei o corpo dela contra o meu. Ai, puxa! Naquele momento, eram dois corpos fundidos em um só. Ai, funde! Pelo amor de Deus, funde! Eu deitei o corpo dela em cima daquela pedra, sim, dura, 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 muito dura. Muito, demais. Aquela pedra dura e seca. Só que a nossa vontade era tão grande que parecia que nós estávamos num colchão king size. Ela perguntou, o que mais você tem pra me mostrar? E eu falei, aqui nessa ilha, você vai ver o Nemo, você vai ver a Dory, a Dolly. Adore. Dolly é Guaraná, né? E você vai ver um... algo bem diferente. Ela o quê? Eu falei o pepino do mar. O pepino? Sabia que tem pepino no mar? Não sabia. Tem pepino do mar. E aí você falou que ia mostrar... o pepino do mar pra ela. O pepino do mar pra ela. Aí eu... eu comecei a beijá-la. Isso, beija. Eu comecei devagar, enquanto eu a beijava, eu tirava a parte de baixo do biquíni dela. Ai, tira! Foi nesse momento. Hã? Foi naquele momento onde tudo ia acontecer. Sim! Cara, encostou um guarda-vida com um jet ski do lado da ilha e falou se a gente quer ajuda. Na hora do pepino do mar, pô! Na hora do pepino. Que raiva daquele salva-vida, velho. Droga! Vocês querem ajuda? Eu falei, vai pro inferno. Sempre aparece, igual a polícia batendo no vidro do carro. Ela, madrugada. Isso aqui é uma porcaria. Que é? É a minha situação. Porcaria. Vai, fica. Porcaria. Aguarde o processo. Aguarde o processo. Porcaria. Que não... meba, bimumba! Desculpe! Ai, que palhaçada que é esse programa, ah, né, gente? Que delícia, meu! Aí fica difícil trabalhar, né? Com essa sedução toda do Vinheta. É, o Tom que mandou a mensagem aqui é difícil. Ô, Tom! Fala, seu filho da mãe! E agora? Tô no busão cheio de tesão. É o Emerson Pé. Ah, vai tomar banho. O homem Vinheta desperta isso nos homens. Desperta. É uma loucura. Já, né? Deu? Oi. Antes do guarda-vida chegar aí na história, eu parei o carro porque meu pepino do mar já estava chorando. Tá bom, obrigado! Oh, meu Deus do céu! Obrigado, tudo de bom. Quem quer café? 11-37-43-13-13. Bom dia, meninas. Manda um cafezinho pra mim. Ai, meu Deus. Hoje eu tô... cansada, indo trabalhar, indo pro plantão, Ana Paula de São Bernardo Campo. Amo vocês, homem Vinheta, me chama de delícia de mulher. Oh, meu amor, delícia. Pidonce, oi, te amo, meu amor. Também te amo. Tadeu. Oi. Também te amo. Um beijo, linda. Ela ama todo mundo. Ela ama, né? O coração dela é grande. Isso, um beijo pra você, cabe, linda. Cabe. Manda café pra mim aí, Toninho de São Vicente, Litoral Paulista, aí pro pessoal da Expresso Luxo de Santos. Alô, Toninho! De preferência para o Deni, meu sobrinho, motorista da Expresso Luxo. São Vicente! Tamo junto, hein? Pessoal lá da Piquinha. Piquinha! Piquinha! Com B, Pidonço. Pidonço conhece toda a galera lá, né? Ah, Pidonço? Conheço o litoral, manjo, Jadil. Você é caiçara, né? Você é caiçara. Cadê o Vinheta? Oi! Bom dia! Eu sou do Imbu das Artes. Oi! Manda aquele café especial pra nós aí. Do grupão GGV. Positiva! Ótima semana aí a todos. Um abraço pra você, meu querido. Cafézinho também, viu? Boa segunda pra você. Obrigado! Viu? Bom dia, mais? Meninas. Manda café aqui pra São Bernardo. A Gabi de São Bernardo. Última semana do ano, hein? Beijão, tchau, tchau. Peraí. Você está de brincadeira comigo.
Pior que é verdade. Como última semana do ano? Não, ah, tem não. Dezembro ainda. Pô. É, não, última semana do mês de novembro. Não, pô. Não é bom. Que susto, velho. Acabou o ano pra você depois dessa semana? Será? Ah, ela vai entrar de férias. Ah, tá explicado. Só danadinha. Um beijo pra você. Boas férias já, viu, linda? Não esquece da gente, não. Não! Bateu uma insônia aí, você liga o rádio e fala, vou ouvir os meninos. Bateu o quê? Não esquece uma insônia. Ah. Não pode esquecer da gente, né, meu? Ouve a gente. Bom dia. Bom dia. Lá do café aí pro Davi do Grajaú. Pênalti. Bom dia. Valeu, meu querido. Grajaú. Um abraço pra você. Valeu, filho da mãe. Valeu, filho da mãe. Um abraço pra você. Obrigado pela audiência também. Último cafezinho aqui. Pra quem que vai ser, hein? Oi. Bom dia, Band FM. Meu placar hoje vai ser 1-1. 1-1. É nóis. Posso falar? Foi o placar. Sabe o que esse grupo do Brasil dessa Copa é quase o mesmo de 2018, né? É. Tirando Camarões. E em 2018, o Brasil empatou com a Suíça, 1-1. Ah, é? Um jogo difícil, aquele golaço do Coutinho de fora da área, sabe? E o Brasil empatou. Mas eu acho que o Brasil ganha. Vai ser difícil, mas o Brasil ganha. Eu acho que ganha, viu? Vamos mas lá? Tá anotado o seu palpite aqui. Tá anotado? Viu, meu querido? Um abraço pra você, viu? Fechou! Ah, mas já! Ah, meu! Obrigado, Senhor! Quando tá ficando bom, tem que tirar, né? Obrigado, Senhor! Obrigado, meu Deus! Obrigado, gente. Obrigado você, ouvinte da Band. Obrigado, Senhor. Pra gente é um prazer estar aqui, né, Pidoncio? É um prazer. É um prazer, Jadil. A gente gosta de fazer o que a gente faz. A gente gosta de acordar cedo, junto com os ouvintes. Muita gente já tá acordada faz tempo, outros estão acordando agora. O importante é estarmos juntos. É isso, e você falar pra todo mundo, a rádio que eu ouço é Band, é. Viu? Eu tô no Band Bom Dia, tô na Band FM, 5 da manhã meu rádio tá na Band, já emendo com a hora do ronco, é já vou na manhã da Band aqui. Obrigado você que fala pra todo mundo, ó, a rádio que eu ouço é a Band FM. É isso, e muito importante bem. É você seguir a gente também no Instagram. Vamos Sim. lá, @soutadeu. Sim. Vai lá, segue o Tadeu, @soutadeu. O que você postou lá que o pessoal pode ver? A última coisa que eu postei foi o cara no estádio do jogo da França. Com São Paulino gritando pro Mbappé pra ele vir pro São vi. Paulo. É a última coisa que eu postei. E Emerson Franco Oficial também no Instagram. Eu acho que é uma coisa que eu postei no feed. Acho que foi um negócio que eu fiz lá do Galvão. Ah, é verdade. Foi bem legal, hein, gente. Vai, dá uma olhada lá no Bem Umbigos. Vai lá. 1137431313, WhatsApp da Band, @EmersonFrancoOficial, o Instagram do Emerson, @soltadeu, meu Instagram. E aí você segue.